Essa é a mistura da mãe, porque a mãe não gosta de pé de frango. Eu também não gosto. Olha quem gosta. Tchan, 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 tchan. E aí, aprovado? 23 eu como. O senhor come quantos pés de frango? 23. 23 pés de frango, gente. Eu não aguento um trem desse. Olha aí, diz ele que vai comer puros. Ele não coloca arroz no prato, tá? Ó. Só pé de frango, pai. Não vai comer arroz hoje nem feijão? Não? Não? Meu Deus. Mãe, a senhora vai comer o quê? Só essa mistura. Só essa aqui, né? Que a senhora é saudável, né? Se bem que pé de frango diz que é saudável, né? Puro corágeno. Colágeno. Aí. Pra quem gosta, eu não consigo. Aí. Ele tá se deliciando aí com os pés de frango dele. Arroz civilizado, arroz joado, arroz com milho, feijão e salada. Olha, esquece aqui pra ferver mais um pouco o pé do frango. Aqui é assim, enquanto a gente cozinha, a gente trabalha também. Esse aqui é o escritório, ó. Fica tudo aqui, ó, em cima da mesa, que já é pra... Quando larga de uma função, já pega a outra. Olha aí, fica sentadinho. Tô, ó, o pano. Tô aqui. Nossa Senhora!